Galerinha, eu fiz uma torre aqui com a corujinha em cima. Eu e a mamãe vamos fazer corte na massa areia com essa faquinha. E quem deixar a corujinha, e a corujinha tá aqui em cima. Quem deixar a corujinha cair, perde. Ha! Então bora lá! Então vamos lá, galerinha, eu vou começar. Também vai cortar do outro lado. Tá bom. Deixa eu cortar do outro lado. Vai! Vai se não, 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 não! Não! Ah, não! Lá, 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 lá. Ele me dá da mamãe. Ele me dá da mamãe. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, beijo, gente, coração. A mamãe perdeu. La corujita caiu, la corujita caiu, la corujita caiu.